Bom, e que tal reproduzir o mundo em miniatura? O que pode parecer uma brincadeira tem adeptos de todas as idades. E para muitos, isso é mais que um hobby. Entramos no universo de Star Wars. Aqui a saga está completa. Tem naves espaciais como a Millennium Falcon, tem o R2-D2... Heróis e vilões que consagraram a série de filmes que retratam a aventura intergaláctica. Tudo igualzinho à original, só que menor. Essa coleção é uma verdadeira história de cinema. As peças são pequenas, mas o trabalho é gigante. Para manter um acervo como esse, é preciso muita dedicação e garimpar muito. E olha, os detalhes são tão realistas que não dá para chamar essas miniaturas de brinquedo. Apaixonado pelo mundo em miniatura, Igor, além de acumular as peças, também trabalha na personalização. E não é que o hobby virou um negócio? Essa paixão desde que eu era adolescente. E com o tempo, fui, além de colecionando, fui desenvolvendo o hobby, que é personalizar. E o hobby do plástico e modelismo, que seria você pegar kits plásticos e montar de acordo com a realidade mais próximo possível. Ele também coleciona miniaturas militares, como navios e tanques de guerra. Este navio é 350 vezes menor que o original. A maioria dos objetos é importado dos Estados Unidos e do Japão. Conseguir miniaturas perfeitas não é nada fácil. Para abastecer o estoque, é preciso viajar. Colecionar miniatura no Brasil é muito complicado. Depende de dólar, cotação de dólar, depende de frete, ou então pessoas que vão lá no exterior e trazem para a gente.